Oiga, señor, we are federales, you know, the mountain police. If you're the police, where are your badges? Badges? We ain't got no badges. We don't need no badges. I don't have to show you any stinking badges. Começa agora o episódio número 40 do podcast Filmes Clássicos. Dessa vez, mais um grande clássico americano, O Tesouro de Sierra Madre, filme de 1948, dirigido pelo Sr. John Huston. Estrelado por Humphrey Bogart, Walter Huston e Tim Holt, esse filme é muitas vezes considerado um dos melhores filmes já produzidos nos Estados Unidos. E claro, não poderia faltar aqui na nossa galeria de clássicos do cinema, né? Esse é mais um daqueles filmes muito conhecidos pelos cinéfilos em geral, então a gente entende aqui que você já viu esse filme, por isso está escutando o nosso podcast, e nós não nos preocupamos com spoilers. Acontecerão spoilers, então se você ainda não viu esse filme, pare, veja e volte aqui para nos ouvir. Você já sabe, para entrar em contato com a gente, né? Você pode fazê-lo de diversas maneiras. Você pode entrar na nossa página no Facebook, em facebook.com/podcastfilmesclássicos. Você pode acessar a nossa conta da Filmow, né? A gente tem lá o login de Podcast Filmes Clássicos, é o nosso nome de usuário, procura a gente por lá. E você pode, claro, acessar o nosso site oficial, que é www.filmesclássicos.com.br. E se você ainda quiser, pode fazer parte aí do nosso grupo no Facebook, né, que também se chama Podcast Filmes Clássicos. Então voltamos para falar de mais um grande filme, né, dessa vez cinema americano. Tesouro de Sierra Madre. Hoje, como de costume, estou eu aqui, Fred Almeida, falando do Rio de Janeiro, e comigo de Blumenau, o Alexandre Cataldo. Fala, Alexandre. Olá, senhor. Boa noite, galera. Isso aí. Vamos falar de Tesouro de Sierra Madre, né? Filmaço. Mais um filmaço. The Treasure of the Sierra Madre, 1948. Filme americano da Warner Brothers, né? Dirigido pelo John Huston. E acho que o segundo grande filme do John Huston, né? Como diretor, né? Ele estava ali voltando da guerra, né? Depois de fazer diversos documentários, né, para a campanha de guerra americana, né? A gente lembra que o primeiro filme dele foi Relíquia Macabra, né? Acho que é um fato aí bem conhecido. E depois ele fez alguns filmes ali não tão bons quanto Relíquia Macabra e Tesouro de Sierra Madre, na minha opinião, como Across the Pacific, né, com o próprio Bogart, que aqui no Brasil chamou Garras Amarelas. Até que não é ruim. Não é ruim, é um bom filme, mas não se compara esses dois aí, que são titãs, né, na minha opinião. E antes ele tinha escrito o roteiro do Seu Último Refúgio, High Sierra, o filme do Raul Walsh, né, que também é um bom filme, eu gosto. Uhum, bom que filme. Também tem o Bogart, né, no elenco. Sim. Então, já tinha aí uma princípio de colaboração dos dois, né? É, eu acho até que eles já tinham trabalhado, entre aspas, juntos em um filme do Gênio do Crime, final de 1938. Eu acho que foi o primeiro filme que os dois trabalharam juntos, apesar de ainda não serem amigos naquela época. Foi de filme de 38 da Warner. E o Huston como roteirista, né? Isso. Realmente foi a partir do Falcão Maltês ali, ou Relíquia Macabra, né, como você falou. Isso, tem dois nomes hoje, né? Que o Huston passou a ser realmente diretor e também já começou dando uma bola muito dentro, né? E passou a ser um diretor com um bom controle aí sobre seus filmes, né, escrevendo roteiro e tudo mais. É. Só que eu não sei, né, eu acho que você talvez
tem a mesma opinião que eu, assim, mas acho que o John Huston foi um diretor um tanto irregular, assim, né, ao longo da carreira. Foi, ele fez ótimos filmes, mas também fez muita bomba, né? É, fez alguns filmes meio questionáveis, assim, mas fez muita coisa boa. É, nesse filme aqui, como você falou, ele é o roteirista também, né, como ele vai ser ao longo da carreira dele, vai escrever o próprio roteiro. E aí, no caso, a gente pode já começar a falar, de repente, desse roteiro, né? Que ele usou como base um romance, que tem o mesmo nome do filme, de um cara chamado B. Traven, né? Aí começa... É um dos grandes enigmas de Hollywood. Um grande enigma aí, que a gente pode falar no podcast, é quem era esse tal B. Traven, né? Você sabe quem era, né? Eu acho que ninguém... Ninguém ficou sabendo, com certeza. Realmente nem vai saber, né? Até hoje, né, o enigma não foi solucionado, com 100% de certeza, né? O que eu pesquisei é que parece que ele era um alemão, né? Tem até uma foto dele, que tem até no Wikipedia, e é curiosa a foto, que ele está de lado, supostamente de uma prisão que ocorreu. Ele foi preso em 1923, e na foto ele está de lado, né? Aquela foto típica de fichamento, né, policial e tal, e ele tá de lado e mesmo assim você não consegue ver direito, você vê que ele é uma pessoa realmente enigmática ali. Uhum. E ele, supõe-se, né, que esse B. Traven seja uma alcunha, né, seja um pseudônimo que ele usou para escrever o livro, e reza a lenda aí é que o John Huston leu esse livro na década de 30, não foi isso? Ou foi a década de 20? Acho que foi a década de 30. Década de 30. Não, porque o livro, na verdade, ele foi publicado nos anos 20, mas em alemão, né? É. E ele só foi publicado nos Estados Unidos em 35, se eu não me engano. Foi quando o Huston leu e adorou o livro, já de cara imaginou escrever um roteiro para um filme a partir daquele livro ali. Mas todo o processo, desde o primeiro lançamento do livro até virar um filme, levou mais de 20 anos, né? E a ideia do Huston de fazer o filme... assim, foi sendo adiada por vários fatores, demorou mais de 10 anos, né? Até pela guerra, né, porque parece que a intenção dele era fazer esse filme logo depois do Falcão Maltês, né? Do Falcão Maltês, né? Aí ele acabou fazendo Garras Amarelas, fez acho que um outro filme e acabou sendo chamado pra guerra, né? Isso. É, ele... Inclusive, o Garras Amarelas foi terminado pelo Vincent Sherman, né? Um outro diretor ali da Warner. O fato é que o Huston já queria há muito tempo, já estava cantando a bola para a Warner, comprar os direitos do livro, mas a história não agradava muito, né? Tanto é que foi recusado, acho que umas duas vezes, pelo menos, lá pelo Jack Warner. E só depois de ter feito Falcão Maltês, um grande sucesso... Bom, eu prefiro me referir àquele filme de 41 como Falcão Maltês, né? Apesar do nome oficial no lançamento no Brasil ser Relíquia Macabra. Eu acho, inclusive, que nos últimos tempos ele vem sendo mais aceito ou mais divulgado como Falcão Maltês aqui no Brasil mesmo. Mas, enfim, foi a partir do sucesso desse filme que daí o John Huston estava com moral, com cartaz alto, né? E aí ele conseguiu convencer o Jack Warner a comprar os direitos desse livro, né? E o Bogart, quando soube disso, o Bogart quis muito fazer o filme também, né? E foi uma figura importante, porque enquanto o John Huston estava na guerra... fazendo os documentários para o esforço de guerra americano, o Bogart estava fazendo uma carreira em Hollywood, né? Nesse meio tempo aí ele fez Casablanca, né? Aventura na Martinica, A Beira do Abismo, fez filmes que levaram ele a se tornar a grande estrela, né, da época. Então, quando chegou ali por volta de 1946, quando o John Huston, né, que a gente retornou da guerra... Estava no auge, né? E, pô, os dois ali amigos, né? O Bogart teve, certamente, influência ali em dizer que filme ele queria fazer e com quem, né? O Bogart, na verdade, já tinha uma estrada aí, mas só que ele despontou mesmo já
na casa dos 40 anos ou mais, ali com o Falcão Maltese, né, e com Raiz Serra do mesmo ano. Ele já fazia, durante os anos 30 todo, ele fez vários papéis menores de gangsters, daquele que morria sempre no meio do filme, ou no, mas no final do filme. É. O segundo, né, dos figurões, do Edward G. Robinson, do George Raft, e por aí vai. E ele despontou mesmo, aliás, o filme que tornou ele mais famoso, né, que foi aquele Floresta Petrificada, foi inclusive do mesmo produtor do Tesouro Serra Madre, né, o Henry Blank. Henry Blank foi um dos produtores de maior sucesso da Warner, tudo, né, e foi, junto com o Houston, acho que um dos responsáveis para segurar um pouco a produção desse filme, que o Warner ele não queria, mas aí depois de um tempo ele começou a apressar, né, ele queria fazer logo o filme ali, quando o Houston daí estava afastado, estava servindo durante a Segunda Guerra, e aí o Jack Warner quis fazer o filme, tirar da gaveta, mas só que com outro roteirista, com inclusive, outro diretor e tudo chegaram mais. Chegaram a cogitar o Robert Rossi e o próprio Vincent Sherman, que é esse cara que terminou Garras Amarelas. Em algum momento ali naquele período ali da guerra, eles tiveram roteiros escritos, como você falou, por outras pessoas e tal, e chegaram a começar a ensaiar a produção só do filme. Só Robert Rossen diz que escreveu, parece que escreveu 9 versões do roteiro, só o Robert Rossen, se eu não me engano, que aliás depois seria um diretor com algum sucesso, fez bons filmes, né, como aquele o All the King's Men e o Born and Soul, um filme noir de boxe ali e tal. E só que o Blank, ele sabia que esse filme era para ser feito pelo Houston, né? Então ele enrolou o quanto pôde o Jack Warner, né? Até o final de 45, quando aí o Houston voltou, né, para os Estados Unidos, e durante o ano de 46 daí ele sentou para escrever o roteiro do zero, né? Ele até leu as outras versões, tudo, mas descartou, ele queria descartou. Começar do zero. Né? E ele acabou fazendo um roteiro que é bem próximo do filme, e aí a gente pode voltar na história do Beat Draven. Do livro. Eu falei filme, né? Do livro. Uhum. E a gente pode voltar na história do Beat Draven, que é onde eu queria chegar, que parece que o Houston tentou, inclusive, organizar um encontro, né, no México com o Beat Draven. E aí tem a famosa história lá de que o Houston estava no hotel dele, dormindo e tal, e de repente ele acorda e tem um cara do lado da cama dele, né, que se apresenta como um intermediário ali do Beat Draven, né, um enviado do Beat Draven, que seria o tal do Hal Groves, que se mostrou ali como um cara que representa o Beat Draven, os direitos do Beat Draven, e que o Houston podia conversar com ele, Hal Groves, para resolver tudo sobre o roteiro. E o que aconteceu daí é que toda vez que o Houston tentava se aproximar desse Beat Draven, ele sempre dava uma desculpa, não ia nos encontros, né? Sempre se esquivava. É importante comentar que o Beat Draven, ele não apareceu, assim, declaradamente nunca, mas ele e o John Huston se corresponderam, se comunicavam, né? Inclusive, ele deu ideias ali para ele tinha intenções de atores, sugestões de atores e tudo, e dava pitaco no roteiro do filme. Então, o John Huston e ele trocaram muita correspondência, até que culminou nesse encontro que acabou não acontecendo, né? Ou aconteceu, talvez. Aí se suspeita, né, que o Beat Draven seja esse próprio Hal Groves, que é o cara que fisicamente acabou tendo contato com a produção, acabou virando uma espécie de consultor ali pro filme, né? E estava sempre ali no set, né? Mas o Houston, num primeiro momento, achou que esse Hal Groves seria o Beat Draven, né? Só que depois ele mesmo, o Houston, acabou tirando essa ideia da cabeça, porque através dessas correspondências e através do livro, né, do Beat Draven, o Houston achava que o Beat Draven não poderia ser aquele cara mesquinho, aquele cara meio limitado que era o tal do Hal Groves, né? Uhum. Eu não sei você, mas eu acabei lendo em algum lugar que esse Hal Groves, no final da vida... Uhum, eu vi isso aí também. Teria assumido que era o Beat Draven, mesmo assim o Houston não acreditou. É verdade. E engraçado é que quando ele apareceu e trabalhou durante a produção do filme, como consultor, como tradutor e tudo mais...
A crença geral foi essa, então todo mundo perguntava diretamente para ele, né? Você que é o Bitrave, ele ficava pau da vida e tudo, né? Ele não gostava, ele fugia, mudava de assunto e tal. Então ele negou, sempre negou que era. E aí dizem que no final da vida ele assumiu que era ele, né? Mas assim, as imagens do tal do Hal Groves até que parecem com essa presumível foto dele, né? Do que você falou da Wikipedia. É bem parecido, nariz, a cara alongada. Eu acho que era a mesma pessoa. Mas eu acho que isso acabou entrando meio que pro folclore, esse enigma, o que na verdade não leva a nada, né? Também se era, se não era. Mas acaba que é mais uma triviazinha quando a gente fala do Tesouro do Desenho Armado e não dá para deixar de falar, né? Afinal, quem seria ele? Seria até talvez um escritor mais famoso que por alguma razão, talvez questões de censura, alguma coisa assim, ele publicou sob pseudônimo, seria, chegam a falar que poderia ser o Hemingway, ou sei lá, outro autor mais famoso, né? Mas não dá para saber. Vai ficar aí um mistério, mas é de qualquer forma uma ótima curiosidade, né? Ah, sim, sem dúvida. Principalmente para se falar aí num podcast aí, de repente ter gente que não ouviu essa história, né? Eventualmente uma questão de censura seria até bem compatível com o próprio teor do livro, né? Que ele ataca duas situações ali, que seria o capitalismo, né? Como causa das guerras, da Primeira Guerra Mundial, né? O livro foi escrito nos anos 20, e também a questão da colonização espanhola, né? Ela é criticada ali no livro, né? Então, talvez isso tenha trazido algum tipo de preocupação, de alguma restrição à publicação, não sei. E outra trivia interessante é que esse filme foi um dos primeiros a ser filmado em locação fora dos Estados Unidos, né? Sim, não era algo tão comum, né? Era muito não raro. Era muito ele raro. Também não foi o primeiro filme, né? Tem outros, como por exemplo, um pouco antes dele, o próprio aquele Domínio de Bárbaros, né? Que você escreveu uma resenha. Ah, o do John Ford. Do Fugitive, né? Isso. O John Ford, inclusive, foi filmado ali naquela mesma região ali de Michoacán, né? O estado inclusive de Michoacán. Tem a participação do José Torvay, que seria o segundo bandido mais importante ali do... Aquele do reloginho, né? O Palomita, a Palomita que encontrei nos Estados Unidos. Então, esse cara era um ator bem, bem requisitado, assim como o Bedoya, que depois nós vamos falar um pouco mais dele. Agora, você estava falando do... Da filmagem em locação. Da filmagem em locação. Nesse mesmo ano eu lembro do... Que também é sempre citado como um dos primeiros filmes. Aquele filme noir, né? O Cidade Nua, Naked City, de 48, que é do Júlio Dassin, né? Sim. Foi um filme que incorporou a questão da filmagem pelas ruas de Nova York e tal, né? Só que aí ele tinha um elemento adicional, que era filmar não em locação nos Estados Unidos, né? Fora, levar todo equipamento. E também não era para uma cidade grande, né? Como Cidade do México, era lá no fim do mundo, um lugar, eu acho que 300 quilômetros de distância da Cidade do México, que era super difícil o acesso e tudo mais. Era difícil, mas tinha um resort lá, né? Tanto é que o pessoal da produção lá ficou bem acomodado lá. Não era tipo ter que viver em cabanas e barracas, não, né? Parece que eles iam pra locação, faziam as cenas e tudo, e depois voltavam pra esse resort que tinha até pista de boliche, piscina, sauna, tinha coisa toda. Então eles viveram a experiência, mas... Agora, é claro que, falando disso, a gente não pode deixar de falar que o John Huston, ele era um entusiasta, ele era um aventureiro, espírito aventureiro. Então ele, por exemplo, só para procurar locações para esse filme, ele rodou mais de 8 mil milhas pelo México, viajou bastante em busca da locação ideal e tudo mais. E fora isso, vários outros filmes, né? Ele passou uma sequência ali de diversos filmes, fazendo outro exemplo famoso logo pouco depois seria o Aventura na África, né, que finalmente daí valeu o Oscar pro Bogart, né, e vários outros filmes que ele filmou fora, como O Homem Queria Ser Rei, né, também. O Homem Queria Ser Rei,
Ele é marcante esse apreço dele por viajar, né? Para desespero de alguns atores, como até o próprio Bogart, né? Que era um cara mais urbano, né? Era Era o mais contrário, né? que não gostava tanto disso, mas como ele confiava muito, né? No John Huston, como era um dos poucos diretores, ele tinha uma lista. O Bogart, ele estava tão por cima da carne seca naquela época, ele tinha feito um mega contrato em 46 com a Warner. Era o ator mais bem pago do mundo, né? Acho que 200 mil dólares por filme, uma coisa assim. Isso. E ele estava tão por cima que ele tinha uma lista de diretores com quem ele queria trabalhar. Ele só aceitaria fazer filmes com alguns poucos diretores. E um deles, óbvio, era o John Huston, né? Então ele tinha plena confiança. E ele, inclusive, apesar de querer fazer esse filme, ele tinha um certo temor, né, de que ia dar uma queimada na imagem dele, por causa do personagem ser totalmente diferente do que ele estava acostumado, né? Ele estava acostumado com gangster, urbano, detetive. É, depois que ele virou, né, um ator de primeira linha ali com Relíquia Macabra, realmente ele passou a ter mais uma imagem a zelar, né, vamos dizer assim, Então, como aquele filme herói, né? que ele ia passar o filme inteiro como um mulambo, com a roupa suja, iniciar o filme mendigando. Tanto é que o filme depois não faria sucesso de bilheteria, principalmente por causa disso, né? Porque as pessoas iam atrás ver o filme do Bogart, eles estavam acostumados a ver uma imagem do Bogart, né? E o filme, ele não tem nenhum glamour ali, né? A figura de nenhum dos atores, né? E principalmente Não tem, do né? Bogart, né? Não tem romance também, né? Que é uma coisa que afastava muito o público na época, né? Não tem um par romântico ali, não tem um casal, né? Mal tem mulher no filme, na verdade, né? Só algumas poucas que aparecem no No vilarejo, vilarejo mexicanas, e aquela e tal. mulher lá de Tampico na abertura, né? É que a gente depois pode falar dela aí, né? Quem seria essa mulher, né? Agora, voltando um pouco aí para a locação, eles filmaram também em Durango, né? E próprio Tampico, né, que aparece na cidade. Eu descobri que Durango é conhecida como Terra dos Escorpiões e também Terra do Cinema. Madurango. Desculpa, mas Durango, assim, O a história é história se passa em ambientada em Durango. Durango, Sim. a segunda cidade, né? A abertura toda do filme é em Tampico e tal, e daí eles vão para a montanha e vamos dizer, o abastecimento é em Durango, compram os burros em Durango, mas não conseguiram filmar propriamente na cidade de Durango, porque foi negado pela cidade, por alguma razão desconhecida, ou pelo menos que eu não sei qual que é, eles não obtiveram autorização para filmar em Durango. Mas fato é que lá, tipo, já a cidade já participou de mais 120 produções de filmes, inclusive que filmes do John Wayne, né, depois que fez lá, Os Filhos de Kate Elder, aqueles Gigantes em Luta também com o Kirk Douglas e o John Wayne. Eles filmaram a maior parte perto de num lugar chamado San José de Purua, né? Mas parece que quando eles começaram a filmar, pouco depois vieram as autoridades e mandaram parar. Teve uma. É, você sabe por quê? Eu sei. Porque eles não pagaram a propina suficiente, não foi? É, não, então, eles descobriram que tinha um jornal lá que tinha publicado a notícia mentirosa, né? Ah, sim, Dizendo que o Santa roteiro Cruz. denegria a imagem dos mexicanos e tal. E aí eles foram averiguar por que que eles tinham feito isso e parece que tinha uma cultura ali de você pagar propina ao jornal. Né? Sim. Você quer filmar ali no local, você paga a propina para o jornal local para você poder filmar, uma coisa estranhíssima, né? E aí parece que o John Huston cagou para isso, não pagou a propina. Eles tinham essa preocupação, né? Que era a época da política da boa vizinhança, que tinha sido implementada pelo Roosevelt, que na época já estava morto, mas enfim, a política da boa vizinhança com os países da América Latina e tudo, eles sabiam que eles não poderiam mostrar México e mexicanos de uma maneira depreciativa e tudo mais. Então, inclusive, um exemplo famoso é que no roteiro, uma fala do início ali do filme. Era para ser What a Stinking Town, Tampico, que cidade fedorenta, Tampico. Eles mudaram, né? Ele só fala assim, What a Town, Tampico, que cidade. Então, eles deram uma maneirada, uma mudada, eles estavam preocupados com isso, né? Mas, assim, naturalmente acaba que muita coisa que passa ali é estereotipada, os próprios bandidos e as pessoas do vilarejo. A gente vê que eles passam um estereótipo mesmo, né? E talvez isso tenha desagradado, não sei. Mas
uma interrupção. Não foi realmente por causa disso, foi por causa de uma propina, né? Uma propinazinha lá que deveriam ter pago e não sabiam, na verdade. É, acabou que resolveram isso com os associados lá do John Huston, foram falar diretamente com o presidente mexicano, que aí bateu o martelo lá e liberou a galera de filmar, né? É. Agora, quer começar a falar do filme mesmo? Pode já resolvendo outro mistério do filme, né? Resolvendo seria a pretensão, outro mas... mistério? Não sei qual seria. Qual seria daquela mulher que aparece? Eu sei aqui, assim, pra mim, tá? Antes de começar, eu vou dar minha opinião. Pra mim é um dos maiores filmes de Hollywood, tá? Dos anos 40 nem se fala. Talvez seja um dos que eu mais gosto, apesar de ser um entusiasta do filme noir. Então, talvez pudesse estar vários outros. Tem um pouquinho de filme noir também, né? Aí, né? Também tem, claro, na temática do cara comum, numa pior, mas um cara comum que tem uma derrocada moral, né? É. Isso daria até um título daqueles filmes do Mizoguchi, lá, Decadência de não sei quem, Decadência de Dobbs. Um cara que vai moralmente sucumbindo e tudo mais ao longo do filme. Uma das maiores atuações do Bogart, sem dúvida, eu acho que é uma das grandes injustiças do Oscar, que ele não foi sequer indicado, né? Acho que você concorda com totalmente isso. Totalmente menosprezada, né? Não foi sequer indicado. Eu acho que tinha uma certa birra com ele ali em Hollywood, não é possível, porque ele só foi ganhar em 51, né? Na cerimônia de 52 lá. Não fosse reconhecido como grande ator, né? Mas... E assim, é um filme que trata de ganância, de enganação, né? Daquele trio ali, enfim. Mas basicamente a linha mestra é mostrar a decadência do Bogart, né? Que acaba que, não vamos respeitar spoilers, né? Acaba que ele morre, não sei, mas deve faltar uns 15 a 20 minutos para acabar o filme, ele morre, né? Então... o que era até talvez incomodou o Jack Warner, isso com certeza. Ele forçou a barra para o Bogart não ficar vivo até o final do filme, né? Ele queria um finalzinho um pouquinho melhor, mas o John Huston bateu o martelo, não fez concessões pro Jack Warner. E depois o Jack Warner aplaudiu, concordou que ficou melhor desse jeito, né? Foi obrigado. Ele reconhecia como um dos melhores filmes, né, que a Warner produziu. Porque é daqueles filmes que não fez aquele sucesso, mas depois foi sendo cada vez mais reconhecido como um grande filme e tal. É daquelas cerimônias de Oscar que depois você revê, né, e fala, porra, qual o filme mais importante? O Hamlet, do Laurence Olivier, que foi que ganhou, né, ou o Tesouro Sierra Madre. O Hamlet é um bom filme, mas eu acho que o Tesouro... O mais lembrado vai ser o Tesouro de Sierra Madre, né? Sem dúvida. Exatamente, apesar do Hamlet ser um bom filme, a atuação do Laurence Olivier é ótima e tal, mas realmente o que ficou foi o Tesouro de Sierra Madre. Mas, não sei se nós vamos falar agora ou depois, eu acho que tem um cara aí nesse filme que manda muito bem. São os dois, né? Rouba. Quase todas as cenas em que está presente. É, uma presença. E todos ali sabiam disso, perceberam isso. Bogart percebeu. Bogart, ele, como falei, estava no auge. Ele não gostava de ser o segundo ou ser ofuscado, mas ele viu que estava acontecendo isso e meio que aceitou que ia ser desse jeito mesmo, porque estava difícil de competir. Assim. E por respeito também ao Walter Huston, né? Ele venerava meio que o cara, assim, ele tinha respeito. Né? O amigo dele, né, o pai do John Huston, pra quem não sabe, né, o ator que faz o Howard, o explorador mais velho, ele era pai do John Huston, evidentemente, e teve uma atuação fora de série, né, eu acho que rouba todas as cenas, e não por um acaso ele ganhou o Oscar de... Na sua quarta indicação, eu acho ali, né? Ele ganhou o Oscar de coadjuvante para esse filme. Ele já era, você vê que ele já era ali consagrado, né? Dentro de Hollywood, de certa forma, quarta indicação para o Oscar, não é para qualquer um, né? E um ator também muito renomado no teatro americano, né? Ele antes tinha feito vários filmes aí que se pode colocar como destaque. Para mim, o meu preferido é Fogo de Outono, que ele faz um papel principal. Dodsworth, que ele foi indicado. Isso, um filme muito bacana, fala de casamento, né, de separação, mas ele já tinha feito também a Canção da Vitória,
com James Cagney, que é um filme que eu não curto muito. E também ele participou num filme que aqui um nosso ex-colega, ex-participante do podcast, o Sérgio, gosta muito, que é o caso dos 10 Negrinhos. Não sei se você viu esse filme. Ah, sim, sim. É. Vi, sim. Bem legal. Eu acho que ele tá num filme do Capra, qual que é, o American Madness? Não é? Ele não tá? Ah, sim, American Madness. Eu não tenho certeza. Acho que ele tá, sim. Ele é o principal, sim. E ele também tá no filme do Griffith, de 1930, pô. Ele fez simplesmente o papel do Abraham Lincoln. Ah, é verdade. Mas ele, apesar de estar com quase 64 anos ali durante as filmagens, parece que o Bitraven, ele não aceitava que fosse o Walter Huston, né? O Howard, ele achava o Walter Huston novo e vigoroso demais, assim, para o papel. Ele pensava num outro ator bem mais velho. O Lewis Stone que ele queria, que era um cara mais velho. Mas realmente ele se transformou ali, né? Talvez não nem tanto, mas ele se transforma para dar a impressão de ser um cara bem mais velho, né? E realmente, como você falou aí, ele tá muito bem, ele rouba algumas cenas ali, né? Engraçado que ele e o filho, né, o John Huston, eles tinham tido um certo afastamento durante a infância ali, a adolescência do John, né, por causa da separação dele da mulher, né, do Walter da mulher, e aí eles se reaproximaram depois ali, quando o John estava iniciando ali como roteirista e tudo mais, e nessa época eles estavam vivendo assim, muito, se davam muito bem, diz que era um respeito, assim, um carinho enorme e tudo, né, e o John Huston sempre falou que foi um dos melhores momentos da vida dele, né, fazer esse filme com o pai e proporcionar ao pai ganhar um Oscar ali, né, naquela atuação, e na verdade assim, né, o filme depois no final ganhou 3 Oscars, sendo que ficou tudo na família, né, 2 pro John e o de coadjuvante pro Walter. E o John Huston depois ele vai conseguir um recorde aí que eu acho que vai ser difícil de ser batido, né, que ele é o único diretor que dirigiu o pai e a filha para ganhar o Oscar, né, que depois a Angelica Huston ganhou o Oscar lá naquele A Honra dos Poderosos Do Poderoso Prince, de 85, Agora, voltando para a participação aqui, o outro enigma. Qual que é? Aquela mulher que aparece ali quando o Humphrey Bogart sai da barbearia. Ah, pois é, quando a gente vê você diz lá do início do filme, né, que a história começa em Tampico, que aliás, teve bastante cena filmada em estúdio, misturada com algumas cenas de lá e tal, então isso até me incomoda um pouco, né, você vê o Bogart de frente, você tá vê no back estúdio. Projection direto. Aí quando ele tá de costas é o dublê, claramente você vê, enfim, mas aí tem aquela ocorrência que se repete 3 vezes, dele mendigando, pedindo esmola para um americano, e depois ele leva uma bronca dele, é o John Huston, né, a gente sabe disso, fazendo uma ponta ali, né, e aí depois quando ele sai da barbearia, vê aquela mulher passando, a mulher dá uma olhada para ele, fica meio claro que se trata de uma cortesa, mulher de vida fácil, né, e ele se interessa e daí ele, só que não tem dinheiro, tem que mendigar ali pela terceira vez o homem de terno branco, né, que é o John Huston, que aliás essa fala é muito ironizada, teve até cartoon do Pernalonga e tal, e é bem legal, galera. Oh, excuse me, Mr. I never knowed it was you. I never looked at your face, I just looked at your hands and the money you gave me. Beg pardon, Mr. I promise I'll never put the bite on you again. This is the very last you get from me. Just to make sure you don't forget your promise, here's another peso. Thanks, Mr. Thanks. But from now on, you have to make your way through life without my assistance. E é engraçado que parece que tem uma piada, uma inside joke aí, né? Porque parece que é o John Huston, depois de ter feito alguns filmes com o Bogart, falando pro Bogart, agora você vai ter que se virar sem a minha ajuda. Sem a minha ajuda, na vida sem a minha ajuda. É muito legal. Não, o mais interessante é que assim, o normal ali seria ele falar, porra, já te dei dinheiro 2 vezes, não vou dar mais nada, não. E dá e ainda fala, ainda vou dar mais um que é pra você não me pedir. Lembrar e não me perturbar. Só que você tá fugindo do assunto, pô. Tá, a mulher, e aí não, quem aí. Quem é? E a mulher? É a mulher, eu fugi. Cara, é que nos últimos
tempos aí no comentário em áudio do Eric Lex no DVD e Blu-ray, ele afirma que aquela mulher, a Ann Sheridan, né, que era uma atriz famosa ali da Warner tudo, e teria concordado. Só uma parte, a Ann Sheridan, para quem não se lembra, ela trabalhou no Anjo de Cara Suja. É do Cheesecake, eu acho, não tem um negócio do Cheesecake, ou não, Grapefruit, alguma coisa que esfrega na cara dela, não é isso? Não, ela fez Anjo de Cara Suja, que ela faz o par romântico de James Cagney. Ah, sim. E ela fez também antes um filme com o próprio Bogart chamado Black Legion. Eu não sei se você viu. Legião Negra. É, sobre racismo, um filme interessante também, mas um filme menor. Né? Só que supostamente, como você falou aí, e o Eric Lex, que faz essa trilha de comentários, sustenta que aquela prostituta ali que passa, aquela mulher que dá um mole pra ele na porta da barbearia, seria a Ann Sheridan. E não é de jeito nenhum. Não é. A gente conhece a cara da Ann Sheridan, não é, porra. E, inclusive o documentário que tá no DVD também sugere que seria ela, porque aparece uma foto dela no set, vestida como uma mulher ali, naquela situação e tal, com o John Huston e com o Humphrey Bogart. Só que você compara essa foto do documentário, ela no set, e a vestimenta, o figurino da mulher no filme, não batem também. Né? Então, assim, eu acho que, eu não sei, acho que a sua opinião também é a mesma, né? Não é ela. Não é ela, com certeza não é ela. E não é ela nenhuma das duas tomadas, nem quando ela passa e nem depois quando ela entra. Porque tem gente que ainda fala, ah, não, talvez ali é uma mulher e depois quando entra você vê ela mais distante. Seria... Mas não é. Dá pra ver que é a mesma mulher não que passa e depois a que entra. O que se imagina é que ela teria feito essa cena, né, como uma brincadeira e tal, uma piadazinha ali, mas por alguma outra razão eles tiveram que refazer a cena e fizeram com outra mulher, porque realmente não é ela. Mas tudo bem também, é mais uma lenda aí. Mais, né? Uma lenda. Agora, infelizmente o Eric Lex dá algumas... umas bolas fora no comentário essa, dá uma outra ali também, quando fala de um outro ator que identifica errado, mas tudo bem. Que é o Jack Holt, né, que é o pai do Tim Holt. Pai do Tim Holt, né, que é um do... O mais jovem mineiro ali, o explorador, né, o Curtin. E o pai do ator Tim Holt, que é o Jack Holt, um ator veterano, ele participa numa cena do filme, ele é um dos caras lá do albergue Osso Negro, El Osso Negro, onde o Curtin e o Dobson são obrigados a passar a noite, porque é o único lugar que eles conseguem pagar, né, uma espelunca. E, só que é uma noite que muda, né, o destino deles, porque ali eles conhecem o Howard, né, escutam falar sobre ouro, e daí fica aquela sementinha ali sobre a possibilidade de ganhar dinheiro daquela forma. Essa cena acontece aí, né? Só mais uma curiosidade, como é muitas vezes comum em diversos roteiros, né, quem nunca ouviu falar nisso pode reparar, que é mais ou menos entre 10, 11, 12 minutos, 10 e 15 minutos, que é um ponto de virada no filme, né, onde o herói é chamado para aventura, e no caso os heróis são os três, né? Mas é justamente aí em 10, 11 minutos que acontece essa cena do Howard lá do Walter Huston no Osso Negro, que é o catalisador da aventura que vem, né? Ah, eu adoro essa cena, muito na verdade, boa, né? Assim, porque quando eles entram ali, já, antes de aparecer o personagem do Howard, a gente já escuta ele falando, ele fala bastante, né? E, aliás, ali já é o Walter Huston roubando o filme, né? Falando e monopoliza a atenção deles, inclusive, dos outros personagens, sobre a possibilidade do ouro. É curioso que ele, ali, naquela cena ali, ele praticamente conta tudo que vai acontecer no filme, né? But I tell you, if you're to make a real strike, you couldn't be dragged away. Not even the threat of miserable death would keep you from trying to add 10,000 more. 10, you'd want to get 25, 25, you'd want to get 50, 50, 100, like roulette. One more turn, you know, always one more. It wouldn't be that way with me. I swear it wouldn't. I take only what I set out to get. Even if there's still $500,000 worth lying around waiting to be picked up. I've dug in Alaska and Canada and Colorado. I was with the crowd in the British Honduras where it made me fare back home and almost enough over to cure me of the fever I'd caught. Dug in California and Australia, all over the world practically.
I know what gold does to men's souls. Vaticínio, né? Ele fala, eu sei o que... Aquela famosa fala, eu sei o que, que o ouro faz no coração dos homens, né? E o Bogart desdém, ele fala, eu não, eu vou ficar satisfeito com 25 mil. Ele fala, olha, eu já escavei, já procurei ouro na Austrália, não sei onde, no Alasca, tá. E eu sei, quando você consegue 25, você quer 50, quando você tem 50, você quer 100. É a ganância, né? E ele prevê o que acontece. E os olhares do Walter Hilston, em pelo menos dois momentos do filme, eu acho fantástico, até saindo um pouco do Osso Negro. Um deles é no final do Osso Negro, né? Quando tem um aperto de mão. Puta, eu acho fantástico aquele momento, quando daí faltavam 100 pesos, né? E, puta, e que lance de sorte. Aparece lá o Baretinha lá, o Robert Blake, o garoto da loteria, para dizer para ele que ele tinha acabado de ganhar, né? E aí, com isso, ele teria o dinheiro suficiente. E ele, então, fecha lá, negócio fechado, né, com o curtain que eles vão seguir. E você vê o olhar do Walter olhando para um, olhando para outro, ou do Howard, né, Walter Hilston, olhando para um, olhando para outro, como quem diz assim, isso vai acabar mal. Você pressente ali no olhar, né? Não precisa nem de diálogo, nem de nada ali. É, e outro olhar dele, que é muito legal, é eu acho que na primeira noite deles acampar na tenda, quando aí o Dobbs, o personagem do Bogart, vira e fala, quando é que nós vamos começar a dividir o ouro? Aí o Howard olha assim, dá pra ler na cara dele assim, falando, putz, começou, eu sabia que ia chegar essa hora. É, e esse evento, na minha opinião, que esmerdalha a coisa toda, né? Porque se eles tivessem mantido tudo junto, provavelmente os três iam lutar pra defender o mesmo monte, né, de ouro, né? Passou a separar. É, começou daí a competição. Aí começou a paranoia, né? Até a cena engraçada depois, porque eles ficam revezando, né? Um sai, pô, cadê o curtain? Ah, ele saiu, foi mexer no ouro dele, isso aqui. Ah, então também vou dar uma olhada no meu. Ali tá acontecendo exatamente o que o Howard previu, né? O que, que o ouro faz no coração das pessoas, né? Porque eles passam a ficar loucos e desconfiando um no outro. O Bogart começa a falar sozinho. O Howard já é experiente, né? O personagem do Holt, apesar das dificuldades, ele, o Kurt, né? Ele conserva uma certa decência, né? Aliás, até o John Huston parece que não ficou satisfeito quando acabou de escrever o roteiro, teve alguma crítica, não sei se ele próprio chegou a essa conclusão, ou se alguém falou para ele que o personagem do Kurt estava muito, muito bonzinho demais, muito certinho, né? Então daí ele botou aquela cena do desabamento da mina, em que ele hesita, né, pra salvar o Dobbs. É, dá uma pipocada ali. Ele pensa assim, pô, será que eu deixo ele morrer aqui? Porque naquele momento eles já estavam com algum ouro, né, então se deixasse o Dobbs morrer, podia ficar com o ouro dele. Então ele dá aquela hesitada e a gente pensa, pô, esse cara também não é tão... Ele é humano, né? Ele é humano também, né? Mas só que depois ele volta à razão, salva e tudo mais. E até o final ele mantém uma integridade, né? Até o final. Só realmente quem se perde ali vai ser o Dobbs, né? Ele se perde feio. Totalmente, né? Vamos dizer assim, porque a gente pode lembrar que os três ali meio que decidiram em conjunto a matar o quarto elemento aí, né? O tal do Cody. Cody. É, tem até uma coisinha pra comentar aí depois, quando chegar nessa parte, que eu acho meio que um furinho no roteiro aí. Ah, é? Mas a gente chega lá. Agora, só voltando ainda um pouco a isso, pra comentar o início do filme, né? Eu falei que você falou dos olhares e tal, e eu lembrei como esse filme muitas vezes é muito visual, né? Uhum. O primeiro plano do filme que a gente vê... É, já diz muita coisa, né? Sem precisar o uso de diálogos. Dos diálogos. Resultado da loteria. Pois é, aquele cartaz de loteria com resultado. Eu já gosto daquilo também. Ele mostra já onde você está. Você está aqui no México. 14 de fevereiro de 1925. 25, pois é, a gente vê o Bogart, né, vestido como se fosse um mendigo, olhando e fazendo uma cara assim, uma expressão de que, pô, perdi mais uma vez. Rasga o bilhete.
rasga o bilhete, aí você já entrou ali no clima do personagem. Pô, É. esse cara tá indo no México, o que que ele tá fazendo? É uma apresentação à la Hitchcock no Janela Indiscreta, né? Que antes de você É. já vê, tu já aprende um monte de coisa sobre o E personagem. há lá tantos outros filmes bons, A né? la Até. Billy Wilder também. E a gente lembrou antes, antes, né? Antes que eu digo no episódio que a gente fez do Salário do Medo, né? Como se assemelha, porque o Salário do Medo é depois desse filme, mas como se assemelha esse início numa cidade mexicana de estrangeiros, Ah, pois é, sem tem muito nada que isso. fazer, sem dinheiro, tendo que se virar e tal. Tem muito Lembra isso, muito, sim. né? É verdade. E só lembrando que a essa altura ali, eles iniciaram filmando em estúdio, em Burbank, né? Estúdio da Warner em Burbank, depois, principalmente aquelas cenas de Tampico do início e tal. Depois eles foram para o México, né? E aí, claro, né? Como costumava acontecer, principalmente naquela época, com maiores dificuldades e tudo mais, o roteiro, a programação começou a estourar, né? Os prazos e tudo mais. E começaram as tensões, diversas tensões. O Houston brigando com a mulher na frente de todo mundo. A Evelyn Keyes, né? Era a terceira mulher dele já naquela época. Ele foi casado 5 vezes. E depois ela acabou indo embora, de volta para os Estados Unidos. E a Evelyn Keyes, antes de ir embora, também se desentendendo com a Lauren Bacall, com o ciúme da Lauren Bacall, que era muito presente, muito cuidadora assim de tudo e tal. E uma desavença famosa foi do próprio dos amigos, né, do Walter Huston, aliás, desculpa, do John John Huston Hills. e do Bogart, né? Porque o Bogart estava muito preocupado em voltar a tempo para participar da regata de Honolulu, né? Ele era um velejador, ele tinha o barco dele, o Santana, passava boa parte do tempo livre dele no mar, ele adorava aquilo ali e todo ano participava, né? Então ele queria muito que as filmagens acabassem a tempo dele retornar para Los Angeles e participar da regata. Ficou enchendo o saco de todo mundo lá, principalmente do John Huston com isso, né? Ficava mandando carta pro produtor e tudo mais, Mary Blank, né? até que um dia o John Huston perdeu a paciência e deu uma. O que que ele fez lá? Ele deu um soco nele? Não. Não, ele torceu. Ah, ele Ele torceu o torceu o nariz, né? nariz do Bogart, né? Acho que pegou assim entre É, os no dedos refeitório, né? o indicador e o dedo médio ali. É. E aí o Bogart ficou calado, não falou mais nada e aceitou que, enfim, É. que não tinha o que fazer e realmente estourou os prazos. Ele perdeu a regata e tudo mais. Engraçado, esse tratou ele como se fosse uma criança, né? Tipo, ah, tá falando muito, vou torcer seu Isso, nariz. a gente tá falando de um cara de 47 anos na época, o Bogart, né? Enfim. E não é nenhuma criança, mas foi tratado como. E aceitou, e inclusive ele é que depois foi pedir desculpas, pedir para Se reconciliar se ali, né? reconciliarem, né? Ele reconheceu que ele tava sendo chato, afinal de contas, porra, ator mais bem pago do mundo, né? Infelizmente, É, pô, ele teria tem que. a Não pode, prioridade é a profissão dele ali, né, no caso. Então teve esse problema e ele acabou perdendo mesmo a regatinha dele lá, né? E acabou que curiosamente ele, já que não dava mais para regata, ele saiu com o barco dele para passear com a Lauren Bacall, né? É, fizeram a segunda lua de mel. Curiosamente foram pro México. Voltaram para a costa do México, para Barra Califórnia lá. É. Engraçado. Eu, outra coisa engraçada dentro do filme que eu queria comentar, aquela cena de porradaria, hein? Ah, aquela briga na cantina, Naquele né? botecão lá Quando com o cobraram Barton comida do. McLane, né? Que faz o personagem do McCormick. Quando eles Barton cobraram. McLane, que a gente já tinha visto no Relíquia Macabra, ele é um dos detetives, é o cara que fica importunando o Humphrey Bogart, né? O outro é o Ward Bond, que é o cara mais amigo dele e tal. E o outro é o Barton McLane, que É, o era um ator coadjuvante. McLane, tal como o Ward Bond e outros tantos, é um daqueles que eles costumam falar lá como o Heavy, né? O Heavy, onde faz aquele personagem grandalhão, brutamontes, assim, né? É, os caras mais durões, né, e tal. Mas é engraçado nessa cena que, porra, eles não fazem nenhuma questão de esconder que são dublês ali, né? É. Não, é isso que me incomoda em Tampico, ali, nas cenas de Tampico, inclusive essa da cantina.
que eles não fazem questão de disfarçar os dublês. Você vê claramente quando o Bogart anda pela cidade nos primeiros planos ali, você vê claramente que é um dublê. Depois, quando eles embarcam e desembarcam da balsa, você vê claramente, como se, ali era para ser o personagem do McCormick, né, do Barton McLean, você vê claramente que não é ele que abre o portão, enfim. E da cantina, então, nem se fala, né? É dublezaço mesmo. É, claro, a gente sabe que seria feito com dublê, porque, pô, não iam botar o Bogart para sangrar nariz ali, cara. É evidente que não com... Mas hoje, por exemplo, geralmente se treina, né, os atores para fazer as cenas e tal. Claro que não vai fazer uma cena de grande periculosidade, mas uma briga dá para você ensaiar de uma forma melhor, né? Eu achei curioso uma coisa, quando tem a cena da construção... eu também, eu reparei isso aí. Parece eu que achei ele que era ele mesmo descendo, né? Eu acho que é, cara. Eu acho que, pô, peraí, botaram ele pra descer numa corda, mas, pô, sair na porrada assim, né? Que você pode resolver com corte, com edição. Mas ali não tem corte. Você vê ele em cima conversando, os dois ali conversando, não. Eles dois ali, ele e o Kurt. E depois soa o apito do almoço, sei lá, e descem os dois, né? Pela corda. E não tem corte ali. Então, não sei, achei que... Curioso, né? Curioso isso aí, eu também reparei isso aí. Outra coisa incomoda é aquela do banco da praça, né? Que quando ocorre o encontro do Curtin com o Dobbs, você vê claramente back projection ali, isso me incomoda um pouco, assim, sabe? Talvez na época isso talvez passasse mais desapercebido, né? Uhum. Hoje realmente isso, a gente bate de cara e olha isso. Mas não que isso chegue a atrapalhar, né? Uhum. A experiência com o filme, né? Eu acho que não. Outra cena legal ali dessa primeira parte do filme Tampico é a do dele no bar ali, aparece o garoto mexicano para vender o bilhete de loteria, né? O garoto insistente pra caramba e ele só tem 20 centavos. The lottery, senhor? Beat it. I ain't buying no lottery tickets. Go on, beat it. 4,000 pesos, the big price. Get away from me, you little beggar. The whole ticket is only 4 pesos. It's a sure winner. I ain't got 4 pesos. Buy a quarter of a ticket for 1 peso silver. If you don't get away from me, I'm gonna throw this water right in your face. Que você já falou, né? O Robert Blake. Que é o Robert Blake, então, na época das filmagens, eu acho que 13 anos. Que é um ator que ficaria famoso depois, principalmente série de TV lá, Bareta, passou no Brasil nos anos 70, acho que início dos anos 80. Isso. E ele teve, inclusive, um processo, uma acusação de ter assassinado a esposa mais ali para os anos 90, se eu não me engano, eu não sei exatamente que fim levou isso. E ele tinha trabalhado também na época, antes até do Tesouro Serra Madre, naquela série, Os Batutinhas, né? Ele diz que ele tem péssimas recordações ali, que era quase uma exploração infantil aquele trabalho, assim. Agora, do Tesouro de Serra Madre, ele tem boas lembranças, ele adorou trabalhar com Bogart, por exemplo. Ele já tinha trabalhado com vários outros atores famosos de Hollywood, assim, mas ele dizia que o Bogart era especial, assim, que ele tratou ele como de igual para igual, assim, quase. E a coisa interessante, ele levou aquele copinho que o Bogart joga água na cara dele, né? Ele guardou aquilo, né? E o souvenir. John Huston era sacana mesmo, como, aliás, a maioria dos diretores parece que é, né, no set. Ele fez o Bogart jogar água nele uma porrada de vezes. Repetiu aquilo e o Bogart já constrangido, né, coitado. Agora eu descobri que o Robert Blake, o último filme dele é um filme que eu gosto, do David Lynch, Estrada Perdida. Tá vivo, né, o Robert Blake ainda. Não tá? Mas o último filme que ele tem no IMDb é esse, O Estrada Perdida, que ele faz até não sei se você viu esse filme, mas ele faz um personagem que chamam de um homem misterioso no meio do filme. Ele aparece, fala umas coisas meio sem sentido e tal, mas é bem marcante. Eu não sabia que era ele, fui descobrir aí pra esse podcast. E de filme, eu acho que pelo menos o filme que eu mais lembro dele é do aquele Sangue Frio, né? De 67 lá, que ele faz um daqueles dois criminosos. Acho que é o papel de maior destaque no cinema, né, pra ele. Acho que ele ficou mais conhecido mesmo na TV americana, né? E o Bogart? Vamos falar mais do Bogart? O que você achou? Falar dele no filme, né, eu acho que a transformação dele é sensacional, né?
Uhum. Assim, em termos da construção do personagem dele ali dentro do filme, não só da atuação dele, ele faz muito bem, mas como ele vai se transformando, né? Porque ele primeiro dá indicação ali que ele é um cara justo, né? Tem até essa cena do bar que eles batem no cara, mas pegam só a quantia que o cara devia para eles mesmo e tal. Sim. Né? Não preciso explicar, que acho que o pessoal que viu o filme sabe o que eu tô querendo dizer. E aí tem esse lance também que você já falou, que ele divide a grana da loteria, né? Sim, sim. Para completar ali o dinheiro para eles poderem comprar os equipamentos. Pra ele dá a gorjeta do garoto. É, ele, pô, você parece ver esse, pô, é um cara correto e tal, né? Uhum. E aí daqui a um momento ele começa, né, com aquela desconfiança, ele começa a meio que falar sozinho, começa a rolar aquela paranoia dele achar que estão sempre armando para cima dele. E ele chega ao ponto de matar, né? Entre aspas, né? Porque ele acha que matou, mas na verdade não acaba que não matou. Curtin, que era o cara que tinha salvado ele, né, cara? Não, ele é o cara que, logo ali naquela cena importante, onde eles decidem matar o personagem do Bruce Bennett, né? Uhum. Que é o tal do Cody, que é o cara que descobre eles lá e tal. E aí eles veem o cara como uma ameaça, né? A exploração ali da extração do ouro. Eles decidem matá-lo. Ele é o cara que logo, por mim, a gente mata. Ele não tem, né? Sim, sim. É o primeiro a tomar essa decisão. Aí o Curtin acaba entrando, o Howard é contra, acaba ficando 2-1 e eles decidem matar o cara. E aí eu acho que tem um probleminha, cara. Fala aí. Mínimo no roteiro, mas tem. Qual que é? Que é o seguinte, eles decidem matar, certo? Ah, beleza. Aí chegam lá pra matar o cara. Tribunal ali, relâmpago. E o cara diz que, ó, tá vindo bandido aí, é melhor vocês não me matarem, vamos se juntar aqui e vamos sentar bala no bandido. Aí vem aquela famosa cena, né? A famosa cena da trincheira. Eles constroem uma trincheira, assim, pra se proteger ali dos bandidos. Isso, né? Aí tem lá a cena que a gente pode comentar do Afonso Bedoya, né? Famosíssima e tal. O diálogo que virou um clássico do cinema. Olá, senhor! É, então, a gente chega lá, mas mantendo a linha do pensamento aqui. Aí tá, eles trocam bala com os bandidos, o Cody acaba morrendo, e aí, cara, logo depois disso, quando os bandidos saem, pra mim não fica claro que se passou muito tempo. Dá a impressão que, tipo, na manhã seguinte, eles decidem sair da montanha. Né? Eles estão lá, não sei se você vai lembrar perfeitamente da cena, mas eles estão meio que contando mais um pouco de ouro ali e tal, e eles falam, ah, acho que já secou aqui, já não tá dando muito mais e tal, vambora. Aí comenta um pouco ainda sobre a morte do cara, ou seja, que teria acontecido recentemente, e decide ir embora. Aí eu fiquei pensando, pô, se eles já meio que sabiam que o ouro tava acabando, uhum. Pra que tomar a decisão de matar o cara, entendeu? Pois é. Era simplesmente chegar e falar, ó, fica com a montanha aí que a gente tá indo embora, tchau. Realmente não tinha pensado nisso. Isso me ocorreu, mas também não sei, não sei se é. Não, isso não estraga o filme, não. Tá? Não, falando isso só como curiosidade. Pra mim não estraga em nenhum momento o filme. Acho que continua achando, como você falou, um dos melhores filmes americanos. Não tinha reparado. E o personagem do Cody, a gente pouco falou dele, né? O ator Bruce Bennett, né? É, que foi atleta olímpico, né? Pois é, não sabia não. Descobri também, ao dar uma pesquisada aí. Ele foi, fez arremesso de peso, né? Participou inclusive dos Jogos Olímpicos de Amsterdã, 28. E tentou ainda 32, Los Angeles, mas não classificou. E esse cara viveu 100 anos, hein? Morreu recentemente só, o Bruce Bennett. E ele era já tinha ficado famoso ali nos anos 40 com o personagem dele em Mildred Pierce, Homem Suplício, com a Joan Crawford. Ele era o ex-marido da Joan Crawford. E parece até lá nas filmagens no México o pessoal pediu autógrafo dele e tal. Mr. Mildred Pierce. Senhor Mildred Pierce, tudo mais. E ele, pô, mas eu acho que toda parte que ele participa do filme, o filme ganha uma aura de tensão, assim, né? Adicional, né? Como se já não tivesse. Tanto o filme é muito bom, né, em fazer isso. A chegada, o encontro dele lá no vilarejo, lá em Durango, com o Curtin, né? Que o Curtin tenta despistar,
e não consegue, né? E aí depois, quando o Curtin volta, é seguido, e eu acho bem, acho até interessante ali quando vira e fala o Curtin, eu acho que ele vai aparecer. Como é que eles falam? Eu acho que ele fala, ah, você tem certeza que ele estava seguindo? Ele fala, tenho. Ah, por quê? Ah, porque ele tá ali. Ele tá em pé ali. Acabou de chegar, é. E aí, pô, a gente até se assusta um pouco ali. Primeira vez que vê o filme, né? O que esse cara quer? E você vê a reação do Bogart, que ele já levanta e meio que fica assim, por trás do cara, falando, porra. E aí depois daquele julgamento relâmpago, ele chega com a arma na mão, o cara fala assim, eles já tinham colocado as opções, um, matar, dois, mandar embora, três, aceitar e dividir tudo, aí eles chegam com a arma e fala, ah, então foi a opção um, né, que vocês escolheram. Bennett foi um dos poucos casos em que o John Huston precisou dar instruções ali, porque ele não era muito chegado a dirigir os atores, né, a dizer como os atores tinham que se comportar, diferente de outros diretores que tem tudo meticulosamente pré-determinado, né, ele dava uma certa liberdade para os atores ali. Só que o Bruce Bennett, ele estava... Ele não sabia exatamente, ele não entrou no espírito do personagem ali muito bem. Então o John Huston só virou para ele e falou assim, ó, seguinte, você é o mais inteligente deles todos ali. Você tem que ser... Então você percebe que aí daí ele conseguiu. Só com essa dica, assim, ele se comporta como se ele fosse mais... soubesse alguma coisa que, que os outros não sabem. Enfim, ele tá meio que... E isso ajuda a passar aquela tensão ali de saber, porra, que esse cara tá aprontando, tá planejando, né? Parece que ele tem alguma coisa além, assim. E tem aquela historinha famosa, né, que o Huston deu uma sacaneada nele naquela cena ali da fogueira, logo que ele chega no acampamento, né? Sabe dessa história? Não lembro. Que ele, quando ele chega, ele pede um prato de comida, né? Ah, sim, bota ele pra comer vários. Aí filmou lá, ficou bom, mas o John Huston só de sacanagem mandou repetir várias vezes, e ele tinha que comer outro prato de comida e outro, e nem tava filmando. E nem tava rodando. E aí, pô, o cara ficou estufado, e aí quando acabou, corta, aí deu o intervalo pro lanche do pessoal. As pegadinhas do John Huston, né? Ele fez uma muito pior com o Humphrey Bogart, né? E com a Lauren Bacall. Qual que foi? Conhece essa, não? Qual não? Negócio do no monstro. Dia da estreia do filme, a primeira exibição do filme, realmente, né? Porque teve uma outra em Nova York. Mas a estreia mundial, vamos dizer assim, ele marcou um local com Bogart, com a Lauren Bacall, ó, vai acontecer no cinema tal, não sei o que, eles foram lá, amarradões, chegaram lá, cadê? Porra, tá vazia, não tem ninguém, porra é essa? Não tinha ninguém, tava passando um filme lá, e nesse mesmo tempo tava rolando a estreia de verdade, uhum, em outro local. Ah, que sacanagem, cara. Aí acabou que ficou aquela coisa, né? Depois, porra, já deviam conhecer o John Huston, sacana, sacaneou a gente, não sei o quê. E acabou que depois eles foram na estreia em Nova York mesmo. Que aí eles estavam presentes e tudo. E foi, acho que, uma festa maior, foi uma festa mais de gala e tal. Mas eles perderam a primeira, pô. A sacanagem do John Huston. Aliás, esse casal aí, vou te dizer, né? 4 filmes bem legais que eles fizeram, né? Eu gosto de todos. Merecia um podcast, né? Podia ser um... Em vez de fazer com 3, fazer com os 4 ali, que são ótimos filmes. Beira do Abismo, né? A questão é que Beira do Abismo já foi tratado, né? Certamente no episódio do filme Noir. Passão Batida, Aventura na Martinica. Que Largo, Paixão e Fúria. Também, que é um ótimo filme. Ótimo filme. Do mesmo ano, né? Tesouro Desarmado, eu acho que foi feito depois, né? Então, foi logo depois. Mais uma parceria Huston-Bogart, né? Isso. Grande e filme. Também o filme do Delmer Daves, eu acho. Ah, sim. Que é o Prisioneiro do Passado. Prisioneiro do Passado, que é um filme que não é tão apreciado, talvez, ou bem considerado, mas eu gosto bastante, assim. Muito bom, tem uma cena inicial muito boa, câmera subjetiva, né? Se passa em São Francisco, Agnes Moorehead dá um show também, tudo mais. Mas assuntos para outros podcasts. Aí vem, a gente vai voltar na cena do
O famoso diálogo do Alfonso Bedoya. Oiga, senhor. We are federales. You know, the mountain police. If you're the police, where are your badges? Badges? We ain't got no badges. We don't need no badges. I don't have to show you any stinking badges. Que veio do livro esse diálogo, né? Eles fizeram algumas modificações por conta de... Acho que ele xingava ali em espanhol e tal, e o Código Reis não permitia isso. Então eles mudaram um pouco o diálogo, mas a ideia do diálogo, do badges, não sei o que... Como boa gramática, narrativa, ou cinematográfica, eles já tinham apresentado para nós os bandidos, né? Lá naquela cena do trem, que eles assaltam o trem. É, isso foi um artifício do roteiro, né? O roteiro e o... Não do livro. É, que foi introduzido principalmente porque o John Huston tinha passado por situação semelhante, né, nas andanças dele pelo México, procurando locação. Ele tinha tido um assalto num trem que ele estava, então ele levou isso para o filme, e ali já aparece o Gold Hat, né? É. E, que é o personagem do Bedoya, e é aquele cara que você olha, parece um palhaço, né? Parece um paspalhão, mas acaba sendo altamente letal pro Bogart, né? Pro Dobbs ali no filme. É, tá, cruza o destino dele ali, né? Três momentos, nesse do trem, depois ali na cena da trincheira, que tem o famoso diálogo, né? Em que eles se apresentam como federales. É... Da Mounted Police? Fred é o nosso imitador. Ele manda, que isso? Ele fica fazendo os ensaios aí pra... Aí manda pra mim no WhatsApp, eu fico rindo sozinho no trabalho, mas tudo bem. Essa cena é inesquecível, né? Inclusive, essa cena é parodiada aí, cara. Sim, sim. Tem o Banzer no Oeste, você viu o filme do Mel Brooks, a comédia? É, não vi. Esse é um dos centenas de filmes que tá na minha lista, um dia eu vi. Pô, vê que é engraçado, né? E tem uma cena que eles estão juntando um monte de gente lá para dar cabo lá no xerife, no ajudante xerife, aí chegam os mexicanos na mesa e o cara falou: ah, vocês vão para aquele lado ali, sei lá, e toma aqui seus distintivos. Aí os caras fazem a piadinha em cima do... Ah, sim, do sim. Do badges, né? É. We don't need no stinking badges. E o Bedoya, então, depois tem a terceira aparição dele, que é a final ali, né? Que é bem legal, de maior também, impacto, né? Que é de maior impacto, que o Bogart está se lavando naquela lagoinha, aquela poça, sei lá o que, e a gente vê o reflexo do Gold Hat ali na água, e da mesma maneira que o Bogart também demora um pouquinho mais e vê ali, bom, ali já sabe que ele está perdido, né? Até demora, assim, né? A gente acha até que ele já, de cara, já sabe que é ele, né? I know who you are. You're the guy in the hole. The one who won't give us the rifle. I ain't never laid eyes on it till now. What you got on the bags? Depois a gente entende, é porque o Boga já estava, o Dobbs, né, já estava tão transformado essa altura, com a barba enorme e todo sujo e tudo, que realmente até o Goldhead demora para reconhecer ele, né? E o Bogart não gostou muito que essa cena sendo editada para deixar ela menos visual ali, menos gráfica, violência, né? Porque acaba que ele é morto a machete, sei lá, a faca, a facona. Peixeira, que chama, acho que no Nordeste, né? E eles degolam ele, né? E o que foi filmado é que os bandidos acompanham a cabeça dele rolando até a poça d'água. É, se você perceber, né, o John Huston, ele repete, uhum, porque ele dá duas machetadas. É. Ele repete o plano da primeira machetada. É exatamente o mesmo plano. Uhum. Porque naquele segundo tempo ali, aquele segundo plano da machetada, seria o plano da cabeça rolando. Uhum. Né? E com os bandidos acompanhando. E ficou só o movimento dos bandidos, que um até se afasta assim um pouco. E é muito sutil para você perceber que... Eu nunca percebi isso. Confesso que nunca percebi. Fui aprender isso no comentário do filme. Né? Mas depois você olhando com isso em mente, você percebe que a ideia era essa mesmo, fazia sentido ali, né? O que você achou da música do Max Steiner, hein? Que é meio criticada. É, ela é criticada e eu entendo por quê, cara. É porque ela é muito daquela música que quer conduzir a emoção do espectador, é, né? É verdade.
algumas críticas que eu ouvia que também ela seria muito sombria, muito para baixo e tal, que eu acho que não é certo. Eu não acho ela tão sombria assim, mas realmente ela é muito no Melodramático. Mickey Mousing, que chama, né? Aquela que a música tem que acompanhar ou tem que simular a emoção da cena. Então, muitas vezes ali ele passa de uma comédia para uma cena mais tensa, né? O roteiro faz isso e a música acompanha também imediatamente. Essas vezes realmente fica um pouco previsível, né? Mas eu gosto da trilha em geral. É Sim. interessante e Ah, é a uma trilha gente vai ouvir marcante, né? bastante ela aqui, Trilha né? marcante. Eu acho que merece ser escutada. Eu sou um apreciador em geral de trilhas e gosto de tê-las, né? Então tenho essa trilha aqui comigo. Agora, o filme fez sucesso de crítica, né? Logo no lançamento, eu acho que ele foi. É, como você falou antes, né? Recepção ruim por parte do público, É, de né? bilheteria não foi tão bem, mas foi um filme que fez um sucesso de crítica. Diz que é um dos filmes favoritos do Kubrick, né? É, ele bota, acho que em quarto. Não ouvi dizer que seja um dos filmes favoritos do Scorsese, mas deve ser também. Ah, mas é. O Scorsese até participa do documentário, né? É. Fala um pouco e tal. Certamente ele gosta muito, né? Pois é. E um filme até que você falou antes aí, o Jack Warner adorou, né? Depois que viu pronto e tal, mas o que o departamento de marketing da Warner teve dificuldade de vender, né? Ah, sim, né? O filme. Precisou Porque meio não que. sabiam como vender. Pô, vende ele como western, mas ele não é bem Aí western. botou mulher no cartaz pra dar um. É, não tem um apelo romântico no filme, mas bota uma mulher para chamar o público feminino, né? Naquela época funcionava dessa forma, né? E vão vender o quê? Porque, porra, a história é trágica, o personagem principal, o cara tem uma queda durante o filme, se corrompe e tal. Como é que a gente vai vender isso, né? Pois é. Não foi um filme fácil para vender, não. Acho que isso atrapalhou também a popularidade do filme, né? Agora, você viu esse filme na televisão, cara? Na década de 90, 80, 90? Não lembro, Esse é acho um. que não. Esse, ah, então você teve o prazer de não ver esse filme colorizado, né? Ah, tá, isso eu sei que ele teve uma versão colorizada que circulou aí, mas eu não realmente eu não vi. Foi um daqueles filmes do Ted Turner lá do TCM, né? Que ele acabou pegando para colorizar, como Casablanca, que a gente já falou em outro episódio aqui e tal. Mas esse era estranhíssimo, porque o personagem do Golden Hat tinha o chapéu dourado, né? E era muito carregado no dourado, era totalmente fake assim. Ah. E eu tinha esse filme gravado em VHS colorizado. Eu me lembro que toda vez que eu revi o filme, eu tirava as cores da TV para poder ver em preto e branco. Não, uma coisa que me incomoda até no Blu-ray aí tem a versão dublada, né? Eu acho as dublagens antigas brasileiras muito boas até, com a dublagem. A questão da impostação de voz e tudo mais. É, eu gosto até, às vezes, de escutar quando já conheço o filme, só para como curiosidade mesmo. Mas o que me incomoda é que eles não apenas dublavam, né? Eles botavam músicas diferentes. Putz. Então, as cenas de Tampico, por exemplo, se você escuta no dublado, fica o tempo todo tocando. Ah, Porra, aí não clichê dá. da música É, do. botaram um clichêzão de música Isso não mexicana. existe no original, Não, né? não existe. Então, eu acho que eles passavam nisso aí, mas a versão, a dublagem propriamente, até que acho interessante, né? Vamos falar um Vamos lá. pouco do Oscar. Vamos. Que esse filme era um dos favoritos, né, para ganhar o Oscar, né? Se De filme, você diz, né? achava que isso, Oscar de filme, Teve, isso. teve, porque ele teve quatro indicações, né? Que foi filme, roteiro, direção e ator coadjuvante. Isso, ele só não ganhou a de filme, né? Grande filme perdeu pro Hamlet, né? Teve Perdeu pro a Hamlet. invasão britânica ali Naquele ano teve naquele ano Sapatinhos Vermelhos, né? Também. do Paul e Pressburger, né? Isso, concorrendo. Né? E teve o Hamlet, né? Do Laurence Olivier. Isso, e a injustiça maior que você já falou aí, que foi O Bogart o nunca fato ter do Bogart sido
nem ter sido indicado nesse filme. Nem ter sido indicado, isso realmente foi... Naquele ano foi indicado Lou Ayres, né, pelo Johnny Belinda, que foi um filme de bastante sucesso naquele ano. O Montgomery Clift por Perdidos na Tormenta. Isso, e foi indicado Clifton Webb, né, Clifton Webb. Sitting Pretty, que acho que é bancando a Ama Seca. Acho que quem ganhou foi o Laurence Olivier lá, pelo Hamlet mesmo, né. É, foi o Laurence Olivier. Mas realmente foi estranho, porque esse Lou Ayres e teve um outro também... É muito pouco, um ator muito pouco conhecido, eu confesso que não vi o filme, né? Dan Daly? Isso, que concorreu por um papel de um filme que hoje totalmente esquecido, né? Mas coisas do Oscar, né? É, cara? Mas realmente, sei lá, deixar de fora o Bogart foi esquisito. Por exemplo, Johnny Belinda, que era um filme... Que fez sucesso. Que é bom, mas fez muito sucesso na época e é um bom filme, mas hoje totalmente esquecido. Poucas pessoas lembram da Jane Wyman ganhando esse Oscar, lembram desse filme, é um bom filme e tal, ela faz uma surda, muda, né? Não sei se ela é muda, se ela é surda, mas... Pô, tem bastante tempo que eu vi, já não lembro. É, também. Mas ganhou, né? Ganhou primeiro por roteiro, depois o John Huston voltou lá pra pegar o Oscar dele de diretor, e depois o Walter foi receber o seu prêmio, merecidíssimo, né? Por ator coadjuvante. E aí, nos agradecimentos, ele falou, ó, eu, há muitos anos atrás, eu pedi pro meu filho fazer um filme pra eu ganhar Oscar, né? E ele finalmente fez. Então, ele reconheceu, mas ele não gostou que foi a pedido do filho, ele atuou sem a dentadura. É, o filho pediu, né, essa condição, mas eu quero que você faça sem a dentadura. É. Mas ficou bacana e, porra, e foi uma ótima atuação. Inclusive, tem um detalhe interessante, que é que várias cenas que o Walter Huston fala espanhol, né? E que realmente, até pra gente que entende mais o idioma, parece que ele sabia um mínimo de espanhol, né? E dizem que ele não sabia nada. Na verdade, o que o John Huston fez foi contratar um ator espanhol para gravar as falas... os diálogos do roteiro, sim, ficava ouvindo aquilo para treinar e aí memorizava a sonoridade daquilo ali e reproduzia quando chegava na hora de fazer a cena, né? E várias vezes ele fala em espanhol ali e a gente entende, não é um espanhol muito mal feito, não. É um espanhol típico que falaria um americano que falasse espanhol minimamente, né? É, mas mandou muito bem, né? Deu certo. Ele chegou, inclusive o pessoal da Warner lá, eles chegavam a mandar cartinha pro bilhetinho pro John Huston para dar uma maneirada na atuação do Walter, que tava meio que ofuscando mesmo o Bogart e tal. Tava indo. Tava, né? Aí o John Huston pedia pro pai dar uma segurada ali e tal. E assim, foi uma das melhores atuações do Walter mesmo, mereceu, né? Mereceu. E eu acho que, assim, tem duas cenas especificamente ali que eu acho que dão um Oscar pra ele, né? Que é quando descobre o ouro, né? Aquela famosa dancinha. Nuts, am I? Let me tell you something, my two fine bedfellows. You're so dumb, there's nothing to compare you with. You're dumber than the dumbest jackass. Look at each other, will you? Do you ever see anything like yourself for being dumb specimens? You're so dumb, you don't even see the riches you're treading on with your own feet. Entrou pra história e no final, né, quando aquele destino irônico, né, que não sobrou nada do ouro que tanto, como que ele reage, né? É, o grande deus ex machina ali do vento, fazendo o ouro voar, né? É, mas... Ele reage, lembra, e um outro filme depois iria lembrar bastante, né, do Kubrick, o Grande Golpe. Grande Golpe, né? Daquele aquele dinheiro voando no aeroporto. Mas ali ninguém ficou rindo, né? É, ninguém ficou rindo. Pô, ele reage rindo e até o Curtin entra na risada e a gente se contagia vendo aquela cena. A gente acaba meio que impossível não rir. Oh, laugh, Curtin, old boy. It's a great joke played on us by the Lord or fate or nature, whatever you prefer. But whoever or whatever played it certainly had a sense of humor. The gold has gone back to where we found it. É interessante que combina com uma outra cena
antes no filme, que é aquela cena onde eles declaram, cada um declara o que que vai fazer com o dinheiro depois, né? Porque os planos do que fazer com o ouro, tanto do personagem do Howard quanto do Curtin, são planos dignos, assim, né? Eles querem, um quer se aposentar, quer melhorar de vida ali, mas uma vida não muito de gastos, né? De extravagâncias, que é só comprar um terreninho e tal, não sei o quê. O outro também quer cultivar e viver uma vida mais tranquila, longe da pobreza, não sei o quê. E quando pergunta pro personagem do Bogart, ele é o cara que não tem muito plano. O plano dele é gastar o dinheiro, né? Esnobar, é pedir um prato num restaurante caro e mandar devolver, né? É gastar de qualquer forma e tal. Então você vê que os objetivos de vida acaba que no final, quem teve o sonhozinho mais comedido ali acabou sendo premiado porque de uma certa forma atingiu aquele sonho, né? E aí tem aquela famosa frase do Curtin, né, no final do filme, que a gente de vez em quando até pode se lembrar dela ao longo da nossa vida, né, quando a gente acha que está passando por algum aperto, né, a gente lembra, ele fala, nós não estamos pior agora do que estávamos em Tampico lá no, se referindo ao início da história, né, quer dizer, estavam na pior lá, agora estão na pior também, aquela coisa que às vezes se fala, né, eu nasci sem nada, né, então Nós sempre teremos Tampico, né? É. Parece que nós sempre teremos Paris. Paris, né? Do Casablanca, né? E ele, na verdade, até no final, eu não lembrava desse detalhe, né? Mas revendo o filme aí, depois de um tempo, ele traça um plano ali. Os dois, né? Ele traça o plano que ele vai procurar a viúva do Code para Isso. entregar a parte do. Não sei se algum dinheiro para ela, não lembro agora o que que era. Para falar como ele morreu, né, e tal. Falar, isso, mas para contar quando ele morreu, mas dá a entender que ele ia até tentar ficar por lá, né? Trabalhando na Se lavoura, arrumar com a se viúva e arrumar com tal. a viúva, aquela coisa toda. E o Howard já estava arrumado, né? Ele virou um guru daquela aldeia de indígena ali que praticamente sequestraram ele para curar o menino, e depois que curou o menino, virou um deus ali, né? Podia casar com quantas nativas quisesse. E é isso que eu falei, eles acabam atingindo os objetivos dele, né? Pelo menos a Sem história o a ouro. gente tende a acreditar que vai acontecer essas coisas que eles falam, mas sem precisar do ouro, realmente. Então, o objetivo deles não necessariamente passava por ter uma grande quantidade de dinheiro, né? Esse filme está entre os 40 ou 50 melhores aí da American Film Institute na última lista. É um filme bem ranqueado, assim. E assim, você vê a influência desse filme em filmes mais recentes? Tem um aí que é bem citado, e eu lembro que quando eu vi também, um filme mais novo, 2007, eu pensei nisso, que é o Sangue Negro, Ah, sim, mas é direto. Paul Thomas Thomas Anderson Anderson, com o ele Daniel viu Day-Lewis. diversas vezes, né? Ele viu diversas vezes esse filme para fazer o Sangue Que é Negro. a decadência, né, do sujeito, no caso ali, por causa do petróleo, né, no início da exploração do petróleo, no princípio do século XX. Bom filme É também, né? filme. E tem uma influência direta aí do Tesouro de Sierra Madre. É isso aí. Acho que a gente pode fechar a conta, né? Vamos fechar. Entra aí o Beleza. Howard. O que o Howard vai falar agora? Howard vai só rir. Então beleza. Até a próxima, pessoal. Valeu, Alexandre. Valeu. Abraço.